Como podemos perceber, o mundo avançou rapidamente em todos os aspectos sociais, culturais e econômicos. E nós percebemos a necessidade de acompanhar todo esse desenvolvimento. E como arte educadora, então, somos levados a um aperfeiçoamento constante em busca de incrementar a nossa criatividade e inovações. E se tratando na era digital, em que encontramos totalmente envolvidos e dependentes dele, e mesmo assim sabemos que esse processo de inserção nos recursos tecnológicos não acontece na vida das pessoas ao mesmo tempo. Alguns por dificuldade de poder aquisitivo e outros por ficar acomodado. Com a realização, então, da atividade proposta na ação 2, confirmamos, né, que é um dos meios tecnológicos em que o homem moderno pode usar para expressar e comunicar. Nós, como formadores de opiniões, devemos, então, ter clareza ao propor uma atividade que envolva esse processo, pois sabemos que, além de sermos formadores, ocupamos um lugar dentro da escola. E nós somos responsáveis por a transmissão de informações dentro desse ambiente, que é um ambiente propício para a construção de novos conhecimentos. Sendo, então, tamanha responsabilidade nossa enquanto professor, e por isso temos que ter consciência que a tecnologia provoca profundas transformações no processo pedagógico.